muito da falta de entendimento e da cultura armamentista aqui no Brasil, né? Eu acho que os investidores, principalmente as pessoas físicas, que são as maiores posições, né, em Taurus, representam boa parte da base acionária, estão com medo dessa questão de como isso vai ser lidado no Brasil, né, nos próximos anos. E a empresa foi muito clara que está de olho nisso. Obviamente que não tem ainda a visibilidade de como vai ser, mas que, da mesma forma, se eles forem um pouco mais proibitivos com as vendas aqui, eles também serão proibitivos da mesma intensidade com as importações. Então, há meio que um equilíbrio aí em questão de receita, né? E a empresa reforçou bastante que está focando bastante nas exportações, né? Então, 65% da receita da empresa nesse trimestre, nesses últimos 9 meses, foram de exportações, notadamente no mercado americano, mas ano que vem está chegando aí a fábrica na Índia, que abre portas para a empresa participar de licitações bastante grandes, em outros países, cujos conflitos geopolíticos abrem aí bastante oportunidades dela explorar outros mercados, tá bom? Então, a gente segue no meu radar sem dúvida. Não estou comprando por enquanto, porque eu tô dando uma segurada, porque tento sempre ser fiel ao 80-20 da minha carteira previdenciária com a minha carteira de oportunidades, né? Entretanto, de fato, está um preço bastante barato. Se cair mais um pouquinho, uns 13,50, eu volto a comprar. E aí, da mesma maneira que o Fabião quase senta no conselho da Itaúsa, eu daqui a pouco estou quase sentando no conselho da Taurus. Caiu, eu vou continuar comprando um pouquinho mais. E estou assim, não abandonei a ação de maneira nenhuma. Eu acho que é uma oportunidade. É uma ação que está negociando aí a múltiplos bem mais interessantes do que os seus pares internacionais. Então, Ruger e West. Ai, Lá vai. esqueci o nome da empresa agora. Mas, enfim, são as duas grandes concorrentes dela lá fora. E os múltiplos são muito mais interessantes, com margens muito mais atrativas, né? E outro foco da empresa também vai ser o pagamento de dividendos. Já fizeram bastante investimentos nesses últimos 2 anos, 400 milhões em CAPEX. Agora é hora, obviamente, de colher os frutos, né? E explorar outros mercados. E a segunda que eu queria comentar com Lu, vocês. Oi! antes de você falar do segundo evento, Itaúsa é uma outra que eu esqueci, que eu estou de olho abaixo dos R$ 8 aqui, eu compro a rodo também. Tá? E você está no conselho um dia, embora eu não queira, na verdade. Vamos lá, Eu não segundo. quero, Não eu quero, só não quero. estava ali, Smith Wesson, Smith Wesson, obrigada, Gabriel. É isso mesmo. Eu sabia, eu estava lembrando da sigla que é SW, mas não estava lembrando do nome da companhia. Inclusive, no passado, a antiga controladora da Taurus, lá atrás, era a mesma controladora da Smith Wesson, né? Que hoje é uma corporation, enfim, cujo maior acionista é a BlackRock, não é mesmo? Que fala tanto sobre ESG, mas é a maior investidora de armas do mundo. Segunda empresa que eu gostaria de citar aqui é a AES Brasil. Achei bastante positivo. Eu acho que foi um dos melhores eventos que a empresa já promoveu. Eles foram bastante transparentes sobre a questão dos investimentos, enfim. Gostei bastante. Eu acho que deu bastante visibilidade aí do que a empresa tá pensando. Gostei bastante do que eles disseram sobre ser bastante conservador com o caixa neste início, porque a alavancagem em relação ao EBITDA está em 6,5 vezes, né? O que já era sabido que isso ia acontecer, porque eles estão, obviamente, mais do que dobrando a sua capacidade de geração. E isso deve entregar aí pelo menos 1,2 de acréscimo no EBITDA. Então, ano que vem, a ideia é, obviamente, taxa Selic está lá em cima, pagar essa dívida, desalavancar a empresa, continuar pagando ali pelo menos o mínimo estabelecido em estatuto, que é os 50%, né, a política de dividendos, manter esses 50%, e aí, obviamente, quando a empresa puder e for prudente, voltar a remunerar muito bem os seus acionistas. Isso ficou muito claro. Então, eu acho que é um nítido exemplo de empresa sim previdenciária, empresa de dividendos, mas que, no momento, precisa investir. É um momento muito parecido hoje que a Auren passa. Não sei se vocês viram, saiu uma notícia aí bastante importante,
que a Auren ganhou um litígio aí, 4 bi, né, que vai entrar para o caixa, e ela não pretende distribuir nesse momento, porque está buscando bons ativos para diversificar ali a sua matriz de geração hídrica, né? Então, acho que ano passado foi um divisor de águas para esse setor, mostrando aí que sim, precisa diversificar um pouquinho mais isso para as eólicas, diversificar também para a energia solar. Falou-se muito de hidrogênio verde também. Então, estamos bastante, bastante otimistas também com a companhia. Vocês sabem que a gente foca bastante em quantidade de ações das mesmas empresas que a gente gosta. Então, oportunidades tem muitas aí no mercado, obviamente. Ninguém vai ter as carteiras umas iguais às outras, né? Fabião gosta de Itaúsa, eu não gosto tanto. Então, é isso aí, cada um com a mesma estratégia, mas cada um com a sua carteira é aderente ao seu perfil, né, Fabião? Exatamente. O legal da AES, que eu mais gosto, é que a empresa, assim, ela está cumprindo o que ela prometeu, né? Ela falou que ia diversificar e está fazendo isso, né? Com relação à energia que ela produz. Isso é muito bacana. E a própria AES Corporation entrou também, né? Ela botou dinheiro também na empresa, o que mostra comprometimento dela com o negócio. Isso é muito bacana mesmo. Pessoal, uma empresa para vocês estudarem aí também, tá? A gente tem essa empresa em carteira há muitos e muitos anos aí. Mas é isso, Lulu. Bom, meus amigos e minhas amigas, a primeira coisa que eu quero mostrar, tá, aqui no AGF Mais, é que nós temos e pretendemos ter também a Taurus, tá? Mas atualmente a gente tem apenas a AES Brasil, tá? A ESB3, e bem pouquinho, 75 ações, tá? É nada. A gente pegou lá a 9,37, que estava ótimo, né? Como aí eles mesmos falaram, abaixo de 9,50, excelente oportunidade. Mas na vez a gente estava aportando aí em Banco do Brasil, que também estava barato. Então a gente tem essa estratégia, tá? A gente aposta, a gente aporta, né? Tudo na mesma ação, que é a melhor oportunidade do momento, tá? A gente não fica fatiando investimentos, tá bom? Então a gente tinha esse preço, dava para ter comprado mais, mas preferimos não fazer. E o AGF Mais também bota aqui, ó, um radar que a gente pode colocar aí os preços, as cotações, para que ele nos avise. Ele manda um sinalzinho lá para o celular, um sinal sonoro, e ele vai avisar quando a cotação chegar. E eu botei também aí 13,50, tá? Estudei bastante o case. É uma empresa, a Taurus, que ela tem uma receita de 80% em dólar. Então, querendo ou não, tu tá diversificando a tua carteira com uma empresa, com uma ação do Brasil, mas que ganha muito em dólar, tá? E inclusive, como eles falaram no vídeo, esse ano ou no próximo, agora não sei direito, mas acredito que é no próximo, fica pronta a fábrica da Índia. E isso, né, todos esperam que vai alavancar demais a Taurus, tá? Além de ele prometer aí bons dividendos para os próximos anos, mas a gente quer que chegue a 13,50, tá? Vamos ver aqui agora no ranking. A gente não vai encontrar a Taurus, tá, gente? Porque ela é uma ação de oportunidade, ela não é considerada uma ação previdenciária, tá? Para ser considerada previdenciária, tem que ter pago dividendos de forma consecutiva, sem parar, nos últimos 6 anos. Não é o caso da Taurus, ela começou a pagar dividendos apenas no ano passado, em 2021. Mas a gente vai ter a ESB Brasil aqui na 20ª colocação. Na cotação atual de R$ 10, a gente vai garantir um dividendo projetado por ano de 7,25. Então, se tu comprar aí ação a R$ 10, 7,25 em dividendos, uma projeção aqui do AGF Mais, que é sempre muito boa, tá? Sempre muito boa, sempre fica perto aí do que eles estimam. Eu uso a plataforma já aí há cerca de 3 anos, desde quando começou, tá? O preço teto, para te garantir aí pelo menos os 6%, né, que é o mínimo de dividendos que a filosofia do AGF, né, do Barsi, da Luiz, diz que a gente tem que buscar na ação, a gente vai poder estar pagando aí R$ 12,08, tá? Duas informações, dois adendos aí sobre a ação que eu não gosto. A primeira delas, que ela paga apenas semestralmente, tá? A gente está vendo aí marcadinho, anúncio de dividendos em fevereiro e agosto. A gente preferiria, né, que fosse pelo menos 3 vezes ao ano, tá? Mas ela pagava mais seguido, mais frequente. Porém, eles mudaram, né, a política agora recentemente, porque como aí o Fábio e a Luiz falaram nos vídeos, eles estão deixando bem claro que no curto a médio prazo o foco deles
não é dividendos, é investimentos, tá? E mesmo assim, né, mesmo que ela não esteja focada em dividendos, é, querendo ou não, um dividendo alto, 7,25% líquido, né, gente? Não tem imposto, corrige a inflação aí do longo prazo, porque as empresas repassam os custos aos clientes, né? Os contratos são reajustados, então, naturalmente, o lucro é reajustado, tá? Então, fica aí só mais essa informação. Quem investir aí na AES Brasil, pense ela para o longo prazo, porque realmente agora ela vai estar decepcionando um pouco. Por quê? Por mais que seja aí num dividendo alto, é baixo comparado ao que ela pagava. Ela chegou a pagar um dividendo projetivo de 14, 15% ao ano, sendo que dava 10% de dividendo médio mensal nos últimos 6 anos. Então, é uma excelente pagadora, uma excelente carteira para tu ter na tua aposentadoria, tá certo?